Oi, gente, tudo bem? A reforma da Previdência tem hoje um dia decisivo na Câmara dos Deputados, com a possibilidade da reinclusão de estados e municípios. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, e outros parlamentares vão se reunir com governadores para tentar fechar um acordo. Se os estados entrarem na reforma, servidores estaduais e municipais também terão que seguir as novas regras. CPI de Brumadinho. O senador entrega relatório hoje e indicia 14 diretores das empresas Vale e Tuvisud. Depois de 6 meses de investigação, a Comissão do Senado Federal vai apresentar projetos de lei para tornar a exploração de minério mais segura. Você sabia que hoje é dia de eclipse solar? O fenômeno completo só poderá ser visto no Chile e na Argentina, no Brasil parcialmente no sul do país. Mas você pode assistir ao eclipse ao vivo na transmissão da NASA pela internet. Quer saber como? Entra lá no r7.com. Tchau!